Boa tarde, Bruno. Bem, nós estamos aqui próximo ao bar onde aconteceu o assalto na última sexta-feira. Nós conversamos com alguns vizinhos, eles não quiseram gravar a entrevista porque ainda estão bastante assustados e com medo do que aconteceu. Nós também conseguimos falar com o dono do bar. Ele não quis gravar a entrevista, mas nos disse que, por coincidência, na última sexta-feira, alguns técnicos vieram até o bar para analisar, para que eles pudessem fazer a instalação de algumas câmeras de segurança, mas as câmeras ainda não foram instaladas. Bem, de acordo com a polícia militar, dois bandidos estacionaram um carro preto aqui na porta e desceram armados. Eles foram direto ao caixa e roubaram R$ 1.600. Na saída, abordaram 9 clientes. E o saldo deste assalto foi o seguinte: eles levaram 5 celulares, 2 bolsas, 2 chaves de carro, 1 carteira e a quantia de R$ 2.120. A polícia disse que os dois bandidos têm mais ou menos 20 anos de idade, são magros, altos e morenos. Eles ainda não foram identificados e, por isso também, ainda não foram presos. Bruno, é com você no estúdio.